O projeto Horizonte 2, né, então agora já em operação a segunda linha de produção de Três Lagoas, trouxe para nós um grande aprendizado em todos os sentidos. Muitas coisas deram certo, muitas coisas estavam saindo do controle, que necessitou uma gestão, um diálogo com todas as partes relacionadas, os nossos parceiros de tecnologia, os construtores, as empresas que estavam construindo o site. A toda a parte de externalidade de comunidade, foi um projeto muito bom quando nós conseguimos introduzir algumas inovações. Desde o ponto de vista de tecnologia, como o viveiro de mudas, né, que é um viveiro mais automático, inteligência artificial. A fábrica vem com preparada para futuros upgrades em biorrefinaria, da bioeconomia, e ela também já traz o que tem mais embarcado da indústria 4.0. Então, estamos felizes com o projeto, agora ele traz uma série de aprendizados. Aprendizados que você, de fato, uma coisa boa é olhar para fora, administrar as externalidades, fazer compliance. Não deixar que um projeto desse seja diferente da organização no seu dia a dia. As pessoas se desdobraram e se tornaram melhores ao final de um projeto desse, adquiriram experiências fantásticas. E por último, mais ou menos importante, nós já sabíamos que a logística, para quem é exportador, ainda mais se empreendendo no meio do nosso país, seria um ponto de preocupação. De fato, nós nos preparamos, tentamos começar e começamos muito antes nas nossas decisões de licitação, de concessão de terminais. Mas o grande aprendizado é que nós antecipamos o projeto a partir do volume de produção muito acima do esperado e a logística desgarrou. A logística desgarrou porque existem dinâmicas que fogem do nosso controle e nós então tivemos os primeiros meses de operação trabalhando de forma desbalanceada. Felizmente, a nossa equipe é competente, nós conseguimos escoar todo o nosso produto, batermos recordes de venda, né, suportando e atendendo os nossos clientes no momento onde o mercado está muito apertado. E fazer isso com uma marca de segurança inigualável. É o projeto com a melhor marca de segurança que existe na indústria, pelas estatísticas que nos são reportadas. Então, um grande recado para todos nós: excelência na execução, excelência na condução e excelência em capturar as lições aprendidas. O que deu certo e o que deu errado. E não tenho medo de dizer que algumas coisas deram errado, desde que nós tenhamos evoluído no seu todo. E as coisas que deram errado serão, quem sabe, no próximo projeto, seguramente eliminadas. Foi assim que a gente veio construindo o Horizonte 2, que hoje chama Três Lagoas 2, a operação, que foi melhor do que o Horizonte 1. Então, é o aprendizado. Uma organização moderna e eficiente aprende a aprender. É isso que nós fizemos e estamos fazendo.